Seu Francisco mora no bairro Mari desde que nasceu, mas está pensando em abandonar o local desde que uma usina de processamento de asfalto se instalou a cerca de 200 metros de sua casa. Isso tem causado problemas de saúde nele e em sua família. É zoeira, é poeira. Agora, poeira sim, é uma fumaça com óleo. Que você passa o pano numa mesa, fica da cor de carro preto. Aí de que jeito é que fica o pulmão da pessoa? Tem menino aqui com falta de ar, menino pequeno, criança. Eu fui operado, mas eu não sentia nada antes disso. Mas aí depois que eu comecei, essa fumaça medonha começou. Cada vez mais apertando. E aí eu estou vendo que parece que ou é obrigado a se mudar daqui, ou então, se não tirar isso aí, tem que tirar. Patrícia mora um pouco mais distante, mas mesmo assim, a fumaça da fábrica tem chegado até sua casa e afetado a sua saúde e dos seus filhos, que sofrem com problemas respiratórios. Os efeitos que nós temos recebido aqui em relação a essa fábrica são inúmeros, mas eu vou frisar principalmente a parte de saúde. Ainda mais lá em casa, na minha casa, em que eu e meus filhos temos problemas respiratórios, meus meninos têm rinite alérgica, eu tenho problema de asma. Então, os últimos meses em que a fábrica tem trabalhado mais efetivamente, com a pleno vapor, a fumaça tem sido exagerada e é sem parar. É de manhã, é de tarde, de noite. Não tem horário para ela trabalhar, não. Então tem aumentado as crises de rinite dos meninos. O meu mais velho tem noite que eu perco a noite toda com ele tossindo, por conta dos efeitos, né? E aí agrava e ele tosse a noite toda, esse aqui espirra, os olhos se irritam. Eu sou asmática, tem dia que eu passo a noite fazendo inalação com falta de ar. Seu Francisco, Patrícia e outros moradores do bairro promoveram uma manifestação em frente à fábrica para exigir que a emissão de fumaça seja diminuída. A direção da indústria recebeu os manifestantes e, sensibilizada com a causa, prometeu encontrar uma solução. A gente é sensível a todos e vamos procurar fazer o quanto antes. Agora, data especificamente, o que foi dado pelos estudiosos do projeto são 180 dias, que ela já está aqui há quase 2 mil dias. Se for 180 dias, eu acho que é um prazo razoável e não vejo, até porque ela não irá trabalhar 180 dias direto. 180 dias, talvez ela trabalhe 30. Sei que dos dias que ela trabalha, tem problemas, porque com essa ventania, principalmente nessa época que todo mundo fica rouco até por conta do vento, a gente é sensível. Vamos procurar fazer o máximo.